Declaro aberta a 28ª sessão, sendo esta a 26ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, dia 19 de setembro. Convido o vereador Moacir para que possa fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Bem-aventurado o homem que suporta a provocação, porque depois de aprovado receberá a coroa da vida, que o Senhor prometeu aos que o amam. Palavras do Senhor. Agradeço ao vereador pela leitura da Bíblia. Peço ao nosso diretor, Alfredo, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata número 27 de 2023. Aos 12 dias de setembro de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 25ª sessão ordinária, sendo esta a 27ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis. Iniciados os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 26 de 2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente comentou que o projeto de lei 2500 de 2023 segue aguardando o parecer das comissões competentes. Dando sequência aos trabalhos, foram lidas as indicações 47, 48 e 49 de 2023, as quais, salientou o presidente, serão encaminhadas aos setores competentes. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos. Nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a se realizar em 19 de setembro de 2023 e, na sequência, encerrou esta sessão, da qual, para constar, lavrou-se essa ata. Sala de sessões, 12 de setembro de 2023. Senhores, em votação à ata número 27 de 2023, quem for favorável à sua aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovada a ata número 27 de 2023 por unanimidade. Peço ao Alfredo que faça a leitura dos convites que temos na casa. Convite. Com os nossos cumprimentos, através desse, venho convidar o senhor a participar de evento referente ao Programa de Proteção de Nascentes do Estado e sobre o desafio das 1000 fontes protegidas, a realizar-se na propriedade do senhor Valdecir Vargas, de Camargo, na linha São Roque, no dia 21 de 9 de 2023, às 9 horas. Contamos com a sua presença. Atenciosamente, Paulo César Colles, secretário do Meio Ambiente. Ofício 60 de 2023. Assunto: comemoração do Dia Nacional dos Idosos, Grupo de Idosos Raio de Luz, Distrito de Siqueira Belo e Distrito de São José. Viemos por meio desse solicitar vossa presença no evento do dia 3 de outubro de 2023. Nesse dia serviremos um delicioso almoço, o qual realizar-se-á no Distrito de Siqueira Belo. Contamos com a vossa presença, desde já agradecemos. Sem mais, para o momento, renovo os votos de consideração e respeito. Rosane Machado de Freitas Andrade, gestora da Secretaria de Família e Desenvolvimento Social. Agradeço nosso diretor pela leitura dos convites. Quero cumprimentar os senhores vereadores, senhora vereadora, nosso funcionário, nossa assessoria jurídica, a imprensa, que sempre faz a transmissão oficial dos atos da Câmara de Vereadores, cumprimentar também em especial o doutor Alaor, assessor jurídico do município do Barracão, o Vitor também, secretário de Indústria e Comércio do município. Temos na ordem do dia de hoje, senhores, projeto de lei aguardando parecer, projeto de lei número 2500-2023, a LOA, Lei Orçamentária Anual, que aguarda parecer das comissões. E temos o projeto de lei entrando em tramitação no dia de hoje, o projeto de lei número 2501 de 2023, que autoriza o Poder Executivo a conceder parcela de complementação de vencimento
aos enfermeiros e técnicos de enfermagem, integrantes do quadro de servidores do município de Barracão, Estado do Paraná, e da outras providências. Então, é essa a nossa ordem do dia hoje, senhores. Então, nesse momento, eu vou estar repassando o projeto de lei número 2.501 de 2023 ao relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça, o vereador Marcos Belan, e também ao relator de Contas, Finanças e Orçamentos, o vereador Juventino Lisboa, a quem eu vou repassar a palavra nesse momento, o vereador Juventino, para nós iniciarmos o debate aí sobre o projeto de lei número 2.501 de 2023. Com a palavra o vereador Juventino, relator da comissão. Cumprimentar o senhor presidente, os demais vereadores, a imprensa, funcionários da casa, pessoas que estão aí nos prestigiando nesta noite. E dizer, senhor presidente, então, que tem chegado até nós este projeto de lei para que nós analisássemos e pudéssemos, então, aprovar. Quero dizer aí para as pessoas que estão nos acompanhando que só estamos fazendo aí o que tem chegado até nós, né? Se o governo tivesse, um exemplo, mandado um repasse maior, o que o governo tivesse mandado, nós estaríamos repassando, né? Então, o que tem chegado até nós, com certeza, da minha parte aí, estamos juntos, né? Estamos aprovando. Muito obrigado, presidente. Agradeço ao vereador Juventino, relator da Comissão de Contas, Finanças e Orçamentos. Repasso, então, a palavra para o vereador Marcos Belan, relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça. Obrigado, senhor presidente. Quero aqui cumprimentar os colegas vereadores, a Vossa Excelência, a vereadora Luciana, nossos funcionários da casa, as pessoas que nos acompanham, nossos amigos da imprensa, a doutora Laor, que está aqui. Quero também mandar um nota de pesar aí pelo passamento da mãe de um colega nosso ontem, a mãe do meu colega de farda, o Marcante, que era nossa vizinha aqui de parede, aqui, né, dona Eloir, com 76 anos. Então, ela também foi sogra aí de um vereador, professor Ayrton, o qual, por muito tempo, por alguns anos, acho que foi um mandato, 4 anos, ele esteve aqui nessa casa de leis, né? Então, meus pêsames aí à família Marcante. Senhor presidente, quanto a esse projeto aqui, nós já tivemos ontem uma conversa aí com o doutor Alaor, né, da Prefeitura Municipal. Conversamos, tivemos lá também reunidos com alguns vereadores, o colega Renan aí também esteve acompanhando, o Juventino, e nós estamos apenas, então, autorizando o repasse dessa verba aí para os servidores da saúde, né? Técnicos, enfermagem e enfermeiros. Então, nós não podemos legislar, apenas nós temos que cumprir o que a lei determina. E o que a lei determina chegou até nós, onde nós estaremos autorizando esse repasse a esses profissionais. Então, essa comissão é favorável, senhor presidente. E, sem mais, que prossiga as discussões sobre o referido projeto, senhor presidente. Seria isso. Agradeço ao vereador também pelas palavras. Senhores, o projeto de lei está em discussão, projeto 2.501 de 2023. A palavra está aberta aí para os senhores vereadores, se quiserem fazer algum questionamento ou colocação sobre o referido projeto. Vereador Leandro, com a palavra. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar os senhores vereadores, a senhora vereadora, cumprimentar a assessoria jurídica, a doutora Fábio, que nos assessora, cumprimentar os funcionários da casa, os funcionários da Câmara de Vereador, cumprimentar aqui, em especial, o Vitor Camate, secretário de Indústria e Comércio, doutora Laor, assessor jurídico do município, cumprimentar a imprensa escrita, falada, cumprimentar a todos que nos acompanham através da transmissão ao vivo dessa sessão e cumprimentar, em especial, a população do município de Barracão. Senhor presidente, eu, juntamente com o vereador Márcio, nós fomos procurados a semana passada por algumas enfermeiras e algumas técnicas de enfermagem, onde nos relataram
algumas situações diante desse recurso que o governo federal está repassando. Isso é um repasse feito pelo governo federal aos municípios numa complementação de salário das agentes e técnicos, das enfermeiras, desculpa, e técnicos de enfermagem. Segundo o que foi nos repassado, e daqui a pouco o próprio presidente das comissões podem estar exarindo alguma dúvida que nós tenhamos ou de que possa ficar diante do que nos foi repassado, inclusive nós fizemos uma conversa onde participou o vereador Juventino, o vereador Marcos Belan, por algum momento, o vereador Márcio estava presente, o vice-prefeito, o doutor Alaor, Carlinhos, o secretário-geral, Zé Borsato, enfim, o secretário de saúde, o Jason Bugança, aonde cinco enfermeiras nos repassaram a informação de que elas não estariam sendo beneficiadas ou que não estariam recebendo esse recurso diante da falta de algumas informações que deveriam ser repassadas ao Ministério da Saúde. Segundo o que foi nos repassado, o Ministério da Saúde ele abriu um campo onde o gestor, no caso o secretário de Saúde, ele deveria informar o salário base e algumas informações que o Ministério pedia. Os municípios, e não só o município de Barracão, informou nesses dados o salário, os triênio, os quinquênio, as progressão, os avanços que todos esses profissionais tiveram. Diante dessa informação, alguns profissionais não teriam, pelos valores que iriam receber, acumulando os quinquênios, triênios, e as progressões e os avanços, não teriam o direito de receber. No caso de Barracão, seriam cinco profissionais. Segundo a informação que nos foi repassada, o Ministério da Saúde, na semana passada, abriu novamente um prazo de 5 dias para que os municípios corrigissem essa informação, aonde deveria ser lançado de novo o salário base, mas retirado os quinquênios, os triênios, os avanços e as progressões. Nós conversamos com o secretário de saúde nos disse que tinha uma orientação por parte da assessoria jurídica do município de que não fosse repassado, que teria que contar os quinquênios, os triênios e os... Uma cartilha do Ministério da Saúde diz o contrário, diz de que essas informações não deveriam ser repassadas junto com o salário base. Nós tivemos uma conversa posteriormente, na quarta-feira à tarde, se não me engano, o vereador Márcio pode me ajudar, o vereador Juventino também, na sala de reuniões da prefeitura, onde estavam presentes todos esses senhores, junto com a assessoria jurídica, e o vice-prefeito assumiu o compromisso, porque nós tínhamos prazo até sexta-feira para reenviar essas novas informações, assumiu o compromisso de estar vendo uma forma de solucionar esse problema, ou fazer essa informação, ou não fazer, para que essas cinco profissionais não fossem prejudicadas. O entendimento é de que isso não vai causar nenhum prejuízo para o município de Barracão, porque é um repasse feito pelo governo federal. Houve algumas alegações de que poderia, posteriormente, criar problemas de incorporação de salário, enfim, que o município teria que arcar com essas despesas. Nós estamos aqui autorizando essa complementação e eu acredito que ficou muito claro de que, se caso o Ministério da Saúde venha cortar esses repasses, elas também, penso eu, acredito, não sei, a parte legal, param de receber. Então, no meu entendimento, nós estamos, daqui a pouco, uma interpretação de forma equivocada, nós estamos prejudicando cinco profissionais do nosso município, cinco enfermeiras, acredito, não sei se são todos enfermeiros ou se tem alguma técnica de enfermagem, que não estarão recebendo. O Ministério da Saúde já fez um repasse de 17 mil e poucos reais para o município, onde somente aquelas que entraram agora vão estar recebendo, porque elas não têm nenhum avanço, nenhuma progressão, nenhum quinquênio, nenhum triênio. Então, somente esses profissionais e aquelas que já estão atuando, elas não estarão recebendo, se caso não tenha sido corrigidas as informações no site do Ministério da Saúde. Eu gostaria de perguntar, se é possível, a algum dos senhores vereadores que compõem a base do prefeito na Câmara, de informar se foi corrigido, se essa decisão foi tomada, se não foi feito, e se nós realmente iremos continuar prejudicando cinco profissionais da área de saúde que não vão ter o direito de receber essa complementação salarial. Serei, senhor presidente, muito bem. Obrigado. Obrigado, agradeço ao vereador. Demais vereadores? Senhor presidente, vereador. Essa informação aí, dessa questão aí dos cinco profissionais prejudicados,
tenho certeza, vereador Leandro, que nenhum vereador aqui tem interesse em prejudicar nenhum profissional. Né? Não, eu não disse isso, vereador. O senhor entendeu a minha pergunta. Vereador, mal entendido. Ele está com a palavra, vereador. O senhor pronunciou, ninguém lhe interrompeu, vereador. Eu presidente, que eu não acusei a Câmara de fazer isso. Mas que bárbaro, vereador, quando o senhor estava explanando, ninguém lhe interrompeu, porque que maninha que o senhor tem. Eu não entendo o nervosismo de vocês nem discutir um projeto de lei. Eu ia falar o que o senhor pediu. E eu só disse que eu não acusei os vereadores, para ficar claro. Entendeu? Senhores vereadores, demais. É, vereador Márcio, com a palavra, se o vereador Leandro deixar, né? Eu gostaria de cumprimentar o presidente, todos os colegas vereadores, a imprensa, doutor Alaor. E eu também gostaria de que a ideia nossa dos vereadores aqui não é ser contra nem contra essas enfermeiras e nem contra nenhum funcionário. Então, a gente assim, ó, procura sempre buscar um entendimento, né, e de que seja cumprida a lei, né? Então, a gente, para nós aqui, ficou bem claro, né, de que eu acho que da mesa aqui, diretora, ninguém é contra, né, aos pedidos aí das enfermeiras, mas que, de repente, daqui a pouco, aí, a partir de janeiro, né, as coisas mudem e isso aí volte a ser colocado novamente aí no papel. Então, a gente vai ficar também observando, né, ver lá como é que vai se comportar o novo ano aí, para a gente voltar, de repente, aí a tirar delas o que é de direito. Então, a gente é contra nenhum funcionário do município, né? Então, a gente busca o entendimento. Seria isso, senhor presidente. Agradeço ao vereador Márcio. Demais vereadores. Então, senhores, só para colaborar aqui, não estou defendendo, mas eu, como posso votar e desempatar num caso de empate, então vou só dar a minha opinião aqui, não estou defendendo o projeto. Eu só penso assim que todo gestor, ele tem assessoria jurídica para essa finalidade. Então, eu aqui, como gestor, sempre, né, qualquer coisa que chega nessa casa, a primeira coisa que consulta a doutora Fábio, que é a nossa assessora, e creio que o prefeito também, a primeira coisa é ter o parecer jurídico. Então, ninguém vai legislar fora do que rege a lei, né? Então, nós estamos simplesmente aprovando esse repasse, é o que veio do Ministério da Saúde, e nós que não temos autonomia para emendar ou determinar valores aqui. Simplesmente o que veio do Ministério da Saúde, estamos autorizando o repasse. Então, senhores vereadores, nem mais um vereador para explanar. Eu suspendo a sessão, então, para a emissão dos pareceres das comissões.
de 23 em primeiro turno. Acatando a sugestão do vereador Belan, relator da Comissão de Contas, Finanças, Legislação, Redação e Justiça, eu consulto os senhores vereadores, senhora vereadora, da possibilidade, então, de nós estarmos colocando esse projeto em votação em segundo turno no dia de hoje. Haja visto, estamos se aproximando do final do mês aí. Então, quem for favorável aí, senhores vereadores, todos favoráveis. Então, agradeço a compreensão dos senhores também. Então, nesse momento, nós colocamos em segundo turno, segunda votação no dia de hoje, o projeto 2521 de 2023 e o parecer das comissões, em segundo turno. Quem for favorável à aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado em segundo turno também no dia de hoje, o projeto e o parecer do número 2501 de 2023. Senhores, era essa a ordem do dia. Agradeço pela compreensão, agradeço mais uma vez à imprensa, ao doutor Alaoro, o Vitor, aí, que se fizeram presente na sessão, os funcionários da casa, agradeço a presença de todos, senhores vereadores também. Convoco os senhores para a próxima sessão ordinária, no dia 26 de setembro, nesse mesmo local e horário. Encerramos a presente sessão.